O Pancadão 700 ficou pronto, eu quero saber o que vocês acharam. Antes de ver mais desse projeto tocando forte, para você que curte som automotivo, eu peço para você já me seguir aí para acompanhar projeto novo de som automotivo todo dia com muitas dicas e orientações. Se liga no grave.